Liberado essa coisa aqui. Fala aí, seus imbecis. Um abraço aí pro Gats, LF. Lucas Lemes. LF, Mentecaco, advogado, Denis, Rato Knight, Chapolin, Chapolin deu subir quando, velho? Não lembro, não. Será que eu tô imbecil demais? Eu tô esquecendo das coisas, velho. Bem, eu vou ajeitar aqui a tela do jogo. Não é essa tela, não. A tela do jogo. Tem que ajeitar aqui direitinho. É essa tela aqui. Tem que aumentar a tela do bagulho aqui. Tem que ajeitar ela que eu já mexi. Deixa eu ver aqui. Cadê editar aqui? Vamos lá. Caralho, eu tô olhando aqui a tela do bagulho que eu tô mexendo, né? Eu tô olhando o OBS enquanto a gente transmite. Um abraço, Nego Churume, Marcos. Aí eu tô vendo aqui, é uma vergonha, velho. Essa conexão da net com a Twitch. Puta, filha da puta. Calantes, cordas externas, até a altura das bordas, esticar até as bordas, superior central, não é, superior esquerdo, deixa eu ver se eu pegar essa tela aqui, para ela, não é, filha da puta, tô deixando eu fazer isso aqui, embaixo. Pronto, quero fazer, ô filha da puta. Opa, uns bagulho que é meio burro, velho. Você quer esticar a imagem pra deixar a imagem tela cheia? O bagulho tá falando que não dá, não dá, não dá. Seu cu que não dá. Você que não quer deixar. Tá puta do caralho. Não deixei nenhum outro. Tamanho da faixa dele não deu, não. Não é, filha da puta. Nossa, eu vou aqui, ó. Ele levanta ele aqui, ó. Pronto.
aqui o tífero. Eu vou aumentar a imagem aqui. Ela vai para baixo, infelizmente. Depois eu pisco acima. Abraço, Alanos. Eu já falei. Dragon Age Origins. Foi o Dragon Age Origins que foi o único que eu zerei, velho. Fala, MH do Story, um abraço. Lucião, um abraço. Teve comentário antes aí, eu não vi, velho. Desculpa aí, pô. Tô ajeitando aqui a imagem aqui pra poder jogar a merda da live, velho. Acho que agora vai, ó. Tá certinho. Não, tô certinho. Deixa eu aumentar um pouquinho. Tá com sono, gato? Só tomando seu cu, rapaz. Rapaz, eu não lembro nem onde eu tava nesse lugar aqui, velho. A última semana eu não joguei ele porque sexta-feira eu não tinha feito live, Boca pediu pra fazer meu lugar. Aí eu não pude jogar no o Conarium. Não, sem ser essa última sexta, outra antes dessa. Aí eu não joguei Conarium. Quando foi segunda-feira eu peguei e joguei Conário pra compensar a assistência que eu não teve. Aí acho que assim tá bom, velho. Falta só a cara dos amigos aqui, ó. Puf. Pronto. Agora você tá completo. E aí, gordo? Isso aqui é legal. Valeu, amigo. Aí segunda-feira eu não joguei esse jogo, joguei o Conário, né, pra terminar, tava também terminando. Aí semana passada eu não joguei esse aqui. Aí tô 2 semanas sem jogar. Eu não sei nem qual é o nome do jogo mais. Fala aí, um abraço. Fala, traz um abraço. Acho que não perdi comentário, não. Não, esse negócio aqui é a Vila do Fogo? É a Vila do Fogo? Deixa eu conversar com o Barro. Acho que é um barro. Ai, ai, eu só queria que meu upload fosse assim, ó, estável. Ah, sim, o festival acabou. Eu já salvei a galera do vulcão. Tô lembrando aqui da parada. Eu salvei a galera do vulcão. É, acho que vou não fazer nesse lugar aqui não, velho, que eu já salvei a galera ali. Deixa eu conversar com a velha filha da puta aqui. Deu uma tabuleta azul. Ah,
É, Eternal, traduzindo. A net é uma merda. Skip também, oh, ele é daqui do Rio, pô. Não tem muito pra onde correr não, velho. Se você não mora numa área tipo um, sei lá, uma Barra do Tijuca, um bairro mais pica da galáxia, tá ligado? Sei lá, nem sei se na Barra também tem, eu acredito que tenha. Esses bairros mais pica assim. Agora aqui em Campo Grande, pelo menos aqui onde eu moro, não, velho. Bem, acho que era só isso, velho. O negócio agora é ir embora. Nossa, agora eu lembro onde que tava a embarcação. Tô olhando no mapa aqui na parte de baixo. Ah, cara, aqui não vai ter embarcação mesmo. Aqui. Tem que voltar lá no lugar lá onde que tá o teleporte lá pro mundo. Sai, sai, sai. Não quero lutar com ninguém mais não, vai tomar no cu. O que tem ali? Eita, caralho, tá doido. Rapaz, a live não fica 5 minutos direito, velho. Ela fica aquele que aquela queda de falho. Pelo cantinho, fala, Carlos, um abraço. Pronto, é aqui. Ô, louco, nem te vi, filha da pai, dentro de ti. Perguntar lá no reino, lá no castelo, se alguma coisa aconteceu. Galera que tá assistindo aí no bagulho, compartilha pra dar aquela moral pra nós. Deixa eu só dar uma olhada só de meu OBS, só de curiosidade. Estou aqui com 4 mil quadros perdidos, 13% da live. O que eu enviei foi perdido. Aí, ou seja, a live tá o tempo todo com FPS caindo. Por causa dessa porra desse upload que eu não sossego o cu, mano. Só fica oscilando pra caralho. Que deixa o cara puto, mano. Você paga o bagulho na moral. Todo mês. O e-mail dos caras com o boleto não falha. Todo mês o e-mail tá lá. O bagulho vence dia 20. Aí chega 16, eles mandam e-mail pra você falando assim, ó. Tô vendo que você ainda não pagou. Pô, o bicho vence dia 20, caralho. Não, mas tô vendo que você não pagou, isso não manda. Acho que você de repente não recebeu. Aí vai lá e manda o boleto de novo.
fiquei pensando assim, caralho, velho. O bagulho vem esse dia 20, 16, já estão me cobrando no e-mail. Aí, dentro de tio, salve o caralho, rapaz. Vou mandar um. Não posso nem falar que eu vou mandar um pênis pra você porque você tá usando meu nome, vai tomar no cu. Da puta. É, Ramone. Seu cu. Brincadeira. Quem é esse vagabundo aqui? Cadê os áudios? Que áudio ele é, maravilha? Não tá saindo o som do jogo na live, não? Aí dentro, né, você? Dos mitos. É, de vez em quando chega o filho da puta e bota um áudio aí, pô. Ah, eu não. O áudio tem um arquivo do Google Drive aí, né? Com uns áudios, um monte de áudio. Só que. Tá, velho. Não dá pra eu botar o áudio aqui durante fazer uma live, não. Oi, Ian, isso aqui é emulador, rapaz. Rapaz, você tá assistindo nossa live aí há mais de mês. Eu tô jogando esse jogo aí. Porque eu só jogo uma vez por semana. E você até hoje não leu o nome da live e viu que era de 3DS. Rapaz, eu não sei se eu fico chateado ou se eu fico lisonjeado, porque eu devo ser uma pessoa muito comunicativa. Um entretenimento muito foda que eu trago aqui para você conseguir prestar atenção em mim, nas palhaçadas. Tem um título da live você lê, velho. Rapaz, você me deixou agora, como diz o brother, perplexo. É, Ramon é prestigiado. Não tô nem lendo o nome do negócio do jogo aqui, velho. Tinha que ter uns desenhos ali, né, pô? Fica mais fácil. O nome da sua mãe também, o WhatsApp dela e a idade. Brincadeira. Lucas Leme, Ramon, você tem correio para enviar as coisas pra você, rapaz? Eu até pensei em fazer um bagulho desse, eu vou fazer uma caixa postal, porque eu não posso dar meu endereço aqui. O que é foda, amigo? Já mandaram no meu último endereço, mandaram, igual eu tava fazendo com o Mandar Celso. umas comidas lá, pô. Mandaram as doideiras pra lá. E eu nem falei na live na época pra não dar corda pra esse tipo de coisa, entendeu? E
Eu posso abrir uma caixa postal, velho, pra receber o bagulho. Agora o foda é abrir a caixa postal pro cara mandar peru de borracha pra live. Foda. Aí eu fico naquela, né? Aí que você não O que faz os live caras vão mais, né, mandar? O que que os caras vão velho? Vai mandar, ficar velho? bem ocupado, pô. Aí não faz mais live. Com a sua mãe. Manda uma foto da sua mãe, ô Thomas. Brincadeira, pô. Assina no WhatsApp, ele tá aqui do meu lado aqui, só pra ver como é que é o estilo, pô. Não, não. Pensa. Aí dentro, Léo Soraya. Fala, Link. E aí, teatro rola Abraço, ou quê? Shadow. Eita, porra. Fala aí, Rodolfo. Piada. Nada. Como é que estão as coisas aí, o PC? Você tá. Tem que comprar um monte de coisa ainda. Não, ainda não tenho memória RAM ainda. Memória Rambo. Memória Rambo? Memória RAM, preciso de 8 GB. Fala aí, Bic, um abraço. O seu louco Rapaz, ali, a mãe desse. Nada disso. A mãe desse moleque aqui. Ela. Caralho, olha o tamanho da criança, maluco. Caralho, gorda pra caralho. Mas o cara vai falar, é você, mano. É seu cu. cara. Uma disfarçada É seu cu no que os caras jogo. vão falar, velho. É seu cu. NFC, vai ter um filho da puta que vai querer mandar merda mesmo, aí. O problema não é. Sei lá, velho. Fico meio bolado com essas coisas, nem por causa dessa parada não, assim, de. Essas coisas não, mas. Sei lá, velho. Quero mandar. Sei lá, cagar na caixa, mandar a caixa Nada, pô. bagulho, sei Cara, lá, não mano. vamos mandar merda não, pô. Não vamos mandar Sei zoeira lá não. que porra que o cara vai fazer, velho. Os caras não vão mandar Caraca. zoeira não, pô. Pode confiar. Não, pode confiar, né, Rodolfo? Ah, Passa o endereço aí, então. vou passar em nome Aproveita da aí, tem Márcia. 53 pessoas aí, ó. Nada. Vou passar em nome da Márcia. Fala, Ver se ela Levita. recebe. Nada disso. Tem 53 pessoas na live. Passa o endereço aí pros caras mandarem os negócios. Deixa eu abrir o Facebook aqui, que tem um endereço interessante aqui. É, seu Rapaz. cu. Pera aí. Troca o endereço do Ramone por 8 GB de memória RAM, hein? É, né? Beleza. Brincadeira, pô. Ô, Só mano, você não tá uma com ajuda aí. 32 GB aí? Manda 8 GB pro Rodolfo. 32 GB? Teu PC Master Race aí, pô. Nada. Tem 12 GB só, mano. Ajuda e você me ajuda, pô. Ajudar o pessoal da live aí. Aí dentro, Igor. Nada disso, mano. Simulador do 3DS tá bom, mas ele dá umas oscilações do caralho também, velho. Uma hora fica lento, outra hora fica rápido.
Mas fora isso, tá. Tá dando pra jogar. Lá falar com o Kiff, lá no. O bagulho. Ué, já estão aqui, velho. Tem que mover essa pedra aí. Não pode, o Kiff vai aparecer. Kiff não aparece, não tem problema. Falei que apareceu o bundão aqui, ó, o bundão ali. Bom, tem que ir lá ver a ilha que apareceu, né? Toda vez que você ajuda uma ilha no passado, no presente aparece uma ilha nova. Aí você tem que ir lá ver o que tá acontecendo. Nessa ilha nova lá, o que que... Tá de boa. É, né, velho? Ele ficou nervoso, mano. Puta viado. Fala, Hell Knight. Tem inimigo aqui também, doido. Dentro d'água, os peixes ficam dentro do navio. Realismo do caralho, mano. É. Caralho. Peixe filho da puta, velho. Sobe dentro do navio pra tirar o duelo. Véio. É, porque o Vitor já sabe que você é filho da puta, né, né, Fizu? Rapaz. Então ele já tá ligado, né? Valeu, gordão. Valeu, filho. Quem chegou aí? O Renan? Eu, caralho. Pô, eu não tô olhando pra quem tá chegando aí, não, velho. Eu mesmo, pô. Beleza. Pensei que era o Bressane, velho. Mas essa hora o Bressane é a mulher dele, não é deixar ele assistir live, não. De vez em quando ele dá um roxo aí na... Quer dizer, deve ser um roxo automático que ele botou pra coisar. Porque acho que ele não ia conseguir botar o roxo na mulher dele, não ia deixar, não. Ou ele vai no banheiro com o celular, né, pô? É, escondido. É, escondido, mano. Deixa o rosto e volta. Pô, amor, vou dar uma barrigada ali. Chega lá. E aí, galera? Aquele eco do caralho. Como é que vocês estão? Aí depois, pum, some. É. Deus a Deus. Mulher dele pegou ele dentro do banheiro lá. Você não tava cagando, filho da puta. Tomando cu. Foi engraçado no dia do... O Bressane tava participando do grupo do WhatsApp. Aí, só que, pô, a mulher dele não gosta que tem nudes no WhatsApp, não, né? Os pornozão, né? Aí,
bom, beleza, né? Ele falou que não, mas tudo bem, porque eu deixei sem baixar aqui e tal. Aí teve um dia, mano, que o Samuel participava mais do grupo, né? O Samuel tá dando bunda. Samuel imbecil. Não é o 1, 2, 3, não, é o Marcenes, o bonequeiro safado. Bonequeiro. Ele mandou um pornô e o celular tava na mão da esposa do Bretone, mano. Aí mulher, mano, curiosa, vê aquele negócio no grupo, que é isso aqui? Tá tampado, não baixou, meu amigo. Meteu o dedo, baixou e viu o sucesso. Aí pronto. Cadê o rapaz? Nunca mais pôde entrar no grupo. Acabou, mano. É foda, mano. Eita, o que é isso aqui? Mallet? Que porra é essa, mano? Oi? Defesa sobe de 33 pra 37. Rapaz, é um bom número. Quanto custa essa merda? 450, tem 3 mil. Pô, sou rico. Porra nenhuma nesse jogo que você gasta como? Não vou coisa não, tomando. Vamos lá, comprar os dois. Não, melhor comprar um, depois compro o outro. O quê? Quem chegou aí? Destroyer. Fala aí, filho. Opa! Trocar aqui, ó. É, estilo, meu amigo. O estilo não vai fazer eu defender o bagulho, não. Tomar menos dano, não. Se for do estilo. Toma no cu. Estilo. Esse jogo tem isso aqui, estilo. Foda-se o estilo, cara. Quero defesa, amigo. Tá igual Fashion Souls, caralho? O importante é... o status. Fala, Fernando. Aí dentro de ti. Francisco Júnior, rapaz, decidiu que a live era mais interessante pra ele e foi procurar novos áreas. YouTube, Twitch, tá aí cheio de live melhor que a minha pra assistir. Três pontinhos de ataque. O Maribel tá... comprar um dos tipos do Maribel, que o Maribel é muito fraquinho no ataque dela, aí daqui a pouco eu vou tirar ela também. Boa noite, vim trazer peru pro streamer. Nada disso. Você tá sentado no meu colo e já sabe. Nada. E aí, pessoal? Skills. A galera tá aí, no silêncio mortal. Que feio. Fly no uso essa merda. Selecionando aqui pra mim. Pronto, agora eu vou vender. O bagulho é tão porco aqui pra ganhar o negócio. Aí dentro, né, FC? Fala, Devil. Ah, tem live boa aí também, Devil, mas...
Ô Ramon, você terminou o Fallout 4 lá no modo sobrevivência? Não, tá gravado lá ainda. Vai voltar com ele quando? Tá, não sei. Talvez depois que eu acabar esse jogo aqui. Se bobear, eu boto ele no lugar desse jogo. Para um tempo desse jogo, eu jogo de novo. Aquele esquema, né? Quero ver leitão passando mal. Seu cu. Brincadeira, amigo. Só quero te ajudar. Essa ajuda aí tá foda, mano. Essas ajudas aí que vocês querem dar aí, que o Celso fala que ajuda, isso aí tá foda. Pode ser usado para retornar a qualquer localização visitada anteriormente, tá? Beleza. Passa pro Fly, sabe por quê? Porque o Fly é o que vai ficar. Quando... Depois vai entrar um outro. Um outro. Que é um outro doidão aqui na party. Aí eu tiro a Maribel e boto o outro. Caralho, eu uso uma semente pra aumentar algum status de alguém aqui. Eu boto no Kiefer, que é o lourão, filho da puta. Aumenta um ponto só. No outro lá, o bicho aumenta 3, velho. Caralho. Deixa eu confirmar. Tudo aumenta 3, aumentou 6, velho. Caralho, velho. O bicho tá bugado. Aí dentro conversa de livre-arbítrio, caralho, rapaz. Conversa de filho da puta. Bem, eu vou vender tudo, né? Que tá no inventário, não, né, amigo? Não importa. E vendeu o que tá na bolsa. Ele tem o nível. Ó, nível aqui, ó. Essa armadura merda aqui. Vai tomar no cu. Ô, que isso? Eu não vou usar não, Ratonato. Eita caralho, tá dando um retorno aí. Eu esqueci que ele vai embora também. Vai ter um lugar lá que ele vai ficar, mano. Vai se apaixonar pra mulher lá e vai. Vai ficar lá. Mas mesmo que se eu quisesse, velho, ó. Eita, isso aqui vende mesmo, hein.
vende, se você quiser vender bagulho equipado, ele vende também, filho da puta, o jogo safado, ó. Chegou a zerar o Caia Filho, mano? Zerar o quê? Cry of Fear. Comecei a jogar agora, caralho. Primeira live. Não, Cry of Fear. Então, caralho. Comecei a jogar agora, foi a primeira live, sexta-feira. Ah, é, tem que ter terminado já, mano. Porra. Pra terminar o jogo. Mais fácil infartar antes de morrer do que terminar. Mas eu vou terminar, né, filho da puta? Não. Como se tu vai estar morto, gordo? Seu cu. O coração já tá ruim no jogo? Não, mas aguenta, pô. Aguenta. Cabruco. É. Vou upar ainda no YouTube esse bagulho. Vou salvar. Nossa, passei mal aquele dia, né? Vou salvar, porra, mano. Deve ter mob no caminho. Ah, tem não. Encontrei um demônio no caminho. Na hora da volta. Na frente da porta, mano. Fala, Elson. Um abraço. Foi tudo. Aí dentro, foi advogado. Tudo confiante. Não tem cabrunco, não. Pô, matei todo mundo, caralho. É, velho, esse jogo é filho da puta. Sai daqui, mosquito, caralho. Que banana com farinha é o quê, ô filho da puta? Vai tomar no cu, rapaz. Fala, Júnior. Nada disso. Você que é humilde, tá na live aí, pô. Aqui na live, pra assistir a live, o cara tem que ser humilde, rapaz. Esse oco do Ramone aí levou pro seu, mano. Nada disso. Fala, Elvis, aí dentro. Um abraço, Rick. Não, isso aí é bom, né, FC? Pô, pelo menos você consegue matar os bichos, tem arma, tem... Agora, pô, jogar um jogo só pra ficar tomando susto, você não pode se defender, tem que ficar igual uma puta se escondendo, eu não gosto muito, não. Joguei Outlast 2 porque na época eu ganhei o jogo, né? Foi o próprio Francisco Júnior que tinha me dado o jogo no Xbox. O Outlast 2. Aí eu, pô, comecei a jogar, porque eu ganhei o jogo, né? Nada mais justo que trazer pra live e jogar. Fiz o jogo até o final. Bom, bem que tem que ser dito isso aí. Comecei o jogo, terminei. Não é o do que eu gosto, mas joguei até o final. Agora, o jogo pode ter o susto, pode ter o suspense que for, mas se ele te der a opção de você se defender, pô, pra mim é massa, véio. Agora, jogo que você fica toda hora se escondendo. Correndo igual. Tá, uma hora ou outra você se esconder pra passar de um boss ou de um inimigo que não tem como você matar ele no momento. Tipo Fatal Frame 3, se não me engano. Tem um inimigo que é uma mulher com a tatuagem. Que no começo ali não tem como matar ela, não. Tem como se defender dela, não. Se ela te pegar, meu amigo, fudeu, game over. Você tem que se esconder. Uma boa parte do jogo é assim, mas a maioria dos inimigos normais você. Seu cu. Olha o Blackstorm. Agora. É foda, velho. Silent Hill eu zerei o 2. Zerei o 2 em live, mas não é pelo YouTube ainda. Vou salvar aqui com esse imbecil aqui, velho. Zerei o 2. O 1 não joguei. Em live. O 3 também não. É uma boa pedida, velho. Jogar um Silent Hill. Agora só não pode ir esperando speedrun, porque eu não lembro muito do jogo, não. Véio. Já zerei. Não, com você é slow mas... run, né, pô? É slow. Slow não, pô. Joga humilde, Ramon. Joga humilde. Você é humilde.
Não, não, essa humildade aí que você tá falando é complicado. Não humilde, amigo. Do jeito que você sabe. É, né? Não, não, não. Ah, mano, o Speed One e Silent Hill não tem como não, velho. Vai estragar a experiência do jogo, mano. Metal Gear do PS1 eu zerei em live, velho. Zerei em live. Mas tipo assim, filho da puta. É uma outra pegada, né, velho? É uma outra pegada o Metal Gear do PlayStation 1, né, velho? Você tinha limitação de câmera. Então você tinha que se basear o tempo todo no radar. Então isso fazia você ser obrigado a muitas vezes se esconder em alguns lugares assim, meio que sem ver o que você tava fazendo, né? Olhando só o radar, né? Aí depois, a partir do PlayStation 2, com aquele Snake Eater, ou até mesmo o Metal Gear, o Sons of Liberty, acho que era esse, você tinha uma visão um pouco melhor, né, velho? O cara falou aqui que eu nem vi. Isso aqui é um spa, velho, é isso mesmo? Transformaram o bagulho num spa, tem uma velhota aqui, um cara aqui. Legacy of Kain, rapaz, eu nem lembro se eu zerei o Legacy of Kain primeiro aqui em live. Acho que eu zerei, não foi aquele que eu comecei a jogar do... Não foi o que deu joguei bug lá uma vez? Foi, deu um bug, aí depois me deram outro com save, foi até o baiano, me deu outro com save. Agora eu não lembro se eu zerei, velho. Também não lembro, não. Não lembro, velho. Hunting Ground do PS2 eu joguei e zerei, velho. Mas é uma pegada diferente dos jogos de terror, velho. O puto que falou de Hunting Ground ali, eu nem vi o nome dele, velho. O Júlio Bender. O que eu mais zerei foi o Metal Gear do PS3 mesmo, velho. Metal Gear Solid 4. Porque eu zerei até no Boss Extreme, se eu não me engano. Acho que era o nível de dificuldade mais alto. Praticamente as camuflagens não serviam, assim. Se o personagem passasse a 2, 3 metros de você, ele te via, velho. Não tinha esse negócio de camuflagem, não. Camuflagem podia estar 100%. Ele te via. Dave, enfim, eu zerei em live primeiro. O Jaga, obrigado pelo follow, velho. Obrigado, era aí o roxinho automático dele aí. Eu zerei o primeiro Dave, enfim, em live, velho. Depois eu pego o outro. Se naquela época, ô Ian, se naquela época tivesse troféu, eu tinha platinado o jogo, velho. Não era nem... Eu falo que eu tinha platinado ele, não era nem porque eu tava jogando muito. Porque não, tipo assim, se você zera no normal, você tem como continuar o jogo com uma dificuldade maior com o que você já pegou, entendeu? Com as armas que você já arrecadou. Então fica um pouco mais fácil, tá ligado? Você jogar. Você vai fazendo isso, vai escalonando as dificuldades.
E você vai mantendo suas armas. Não sei se vocês mexeram alguma coisa e fizeram alguma atualização que não permite mais isso. Mas na época eu fiz essa merda aí. E eu tava com tempo, tipo assim, com tempo não, só tinha esse jogo. Eu comprei meu PS3 e o jogo que veio foi esse, tá ligado? Eu comprei na locadora, de um amigo meu que tinha locadora. Então foi esse jogo que veio, então, meu amigo. Eu fiquei pelo menos, eu e minha esposa também jogou muito esse jogo, velho. Só jogo, desculpa, caralho. Metal Gear Solid, o 4, o PS3. Pelo menos eu fiquei uns... Eita, porra, que é esse controle bugou, filha da puta? Controle safado, rapaz, girando igual um arrombado. Não, o Metal Gear Solid 4 tem troféu depois que eles colocaram o troféu. Na época que ele era do... Na época que eu joguei, ele não tinha troféu. Você tem que lembrar... Que no PS3 os primeiros jogos não tinham troféus. Troféus, né? Troféus, né? O plural é troféus, né? É. É isso mesmo, troféus, né? Não tinha troféus, velho. Depois que eles pegaram e colocaram troféus para esses jogos mais antigos, esses primeiros jogos do PS3. Mas no início você pode procurar aí que não tem. Não tinha, quer dizer. Naquela época não tinha troféu, véio. Eu acho que aqui já... Mas provavelmente aqui... Salt and Sanctuary, eu tinha começado a jogar esse jogo, mas eu não fui adiante com ele não, velho. Dropou, amigo? Não, só joguei pra ver como é que era mesmo. Não gostou. Não é que eu não gostei, que eu tinha outros jogos mais interessantes pra jogar na época. Não me lembro quais, mas eu tinha, véio. Obrigado, o Lutz aí, velho. E o Hollow Knight, amigo? Também esse eu não joguei, não. Um frasco vazio, o cara falou que era pra levar água. Não era pra ir com as mãos vazias. Isso aqui ele não usa, então foda-se. Fala, Asfex. É, porra. Tô aqui, ô filha da puta. Tu tá aqui, filha da puta. Isso, velho. Nome de viado do caralho. Ei, que? Tu sai do meu saco. Bem, e assim tu fala com teu pai? Nada disso, vai se fuder. Paz. Conversa de filho da puta. Pô. Vou no morro lá pra ver aqui, no morro. Comprei um McDonald's pra esse gordo e ele me trata assim. Seu puta. Joguei Chrono Cross, eu parei de jogar, velho. Eu não lembro por que eu parei de jogar o Chrono Cross, não. Eu comecei a jogar, lembra? Eu tava jogando Preciso 1, Chrono Cross. Aconteceu alguma coisa, eu não sei o que foi. Né?
Mas eu não zerei ele não, velho. Dark hoje, né, Link? Você tá falando esse jogo comigo? Já tem mais de 3, 4 meses, não tem não? Fala, Foz Boate, aí dentro. Pô, esse Dark Ult parece maneiro, mas porra, velho, a tela é de cima, velho. A câmera é de cima. Já volto aí. Qual? O Dark Ult, pô. É? A câmera é de cima, pô. Como é que o cara vai tomar susto com essa merda olhando a câmera de cima? É. Um autista jogando Lego. Fala, professor, aí dentro de ti. Queria colocar aquele golpe, velho, do que ele usa aqui, habilidade. Que isso, professor? GameCube de 6 doletas. Tá no cu, hein? Pode gostar, um abraço. Aí dentro, Gameblade. O que você quer saber aí? Sou casado com uma mulher ou sou hétero, né, filha da puta? Safado. Eu acho que ele quer te mamar, hein? Se esse Gameblade tá foda, velho.
Não, advogado, sou humilde não, amigo. Aqui provavelmente eu vou arrumar outra tábua daquela, velho, pra ir pra outra ilha. Vai tomar no cu, lastura da puta. Tô te elogiando, amigo. Mais humilde que tu não tem, tá não. Foda. Tô um cara da hora, você é um cara humilde. Aí, pô. Nada disso, Firebot. Mas eu não tenho pouco tempo de casado, não. Tenho 9 anos, filho da puta. Quer dizer, vou fazer 9 anos, completei 8. Não tem como o cara ficar enganando assim, 8 anos, 9 anos, não. Eu gosto mesmo do bagulho, tá ligado? Filha da puta. Não tem essa não, velho. Arrombado. É, não tem não? Essa não, tá falando. Você tá falando de causa própria? Tá falando de causa própria aí? Aí você já tá falando outra coisa. Eu só tô falando que tem muito viado velho aí que tem filho e é casado. Isso aí é safadeza. Mas gosta de dar o cu na barra. Toma no cu. Aí já não posso falar que não tem o essas caso. História, né? Essas histórias aí de. Essas histórias aí de quem mora no Pari não é comigo não, amigo. Vai, deixa eu ir beber água. Tô voltando, peraí. Tentando ajudar o cara já fica como? Já fica todo acanhado, amigo? Aí, pô. Voltei. Ah,
Estão conversando de negócio de viadagem ainda. Lost Facts, ele não precisa chegar aos 24 pra escolher não, ele já tá o jogo agora. Por antecedência, né? Safado, rapaz. Essa aí é a ajuda que eu queria dar. Te dei aquele sub, agora quero que tu me mande. Nada disso. Tem um dublê aí que não tá na live ainda, mas daqui a pouco ele chega. Ah, tu, porra, tem 5 bundos aí, amigo. Dá uma aí pra não. Mim abaixo. Nada disso. Fala, Junião. Meu negócio é buceta cabeluda, buceta raspada, não importa. Tando limpa. Aí é nóis. Buceta é buceta, né? Mas tem que estar limpa, né? Aí tem. Aí sabe que o cara é viado quando reclama de buceta cabeluda. Tipo o Ramone. Ah, que é parado. Nada disso, mano. Pô, será que tem mais um bagulho aqui? Tem, vou voltar lá pro primeiro. Esse Green Blendson tá se revelando. Mas o nome dele tá foda. Entra no Discord aí, Junião. Maribel tá fudidão de HP aqui, eu tô andando com ela pra baixo pra cima. Esse Gwyn Blendson deve gostar de uma pica cabeluda com o saco batendo na bunda dele. Esse Gwyn Blade aí, rapaz. Isso aí curte complicado. Direto. Filho da puta. Não, e o safado, pra ele ter um pouco mais de credibilidade, ele botou meu nome no nome dele, pô. É foda, é um viadão mesmo. É teu filho, né? Seu cu. O filho segue os caminhos do pai, né? E se ele tá dando uma bola fora dessa aí, pô, de ter nojinho de nada disso, aí já dá pra imaginar como o pai é. Ei, como é que o Fosbot tá falando ali? Que isso, ele tá. Ele veste calcinha? Boa noite. Fala aí, Junião. E aí, Ramone? Como é que estão as coisas lá? Sobrevivendo, meu querido.
É. Foda demais. Complicado pra caralho. Luta, né, filho? Não pode desanimar, né, cara? É. O canal deu uma bombada lá maneira, hein? Ah, devagarzinho tá indo, né, velho? Ah, pô, mas o canal tem conteúdo bom, pô. É, a gente se esforça, né, Ramone? É, porque fazer aqueles vídeos lá, meu amigo, deve ser uma pesquisa filha da puta, pra não falar merda. É, exatamente. Mas então, como é que você tá fazendo o esqueminha aí? Você tá fazendo... Falou, professor, um abraço. Fala, fala, Júlio. Como é que é o rolê que você tá fazendo aí? Eu tô... segunda a sexta às 10. Fazendo... praticamente um jogo pro live. Eu tava fazendo um tempo atrás, tinha parado. Aí segunda geralmente eu faço um jogo de minha escolha. Terça-feira eu faço retrô. Quarta eu faço indie. Quinta eu faço retrô de novo. E sexta eu faço terror. Aí aos poucos a galera tá chegando. Tá ficando mais ou menos no mesmo nível lá do YouTube. A vantagem aqui a gente recebe mais, né, velho? É, tem isso, né? Propaganda é melhor aqui. Pode crer. E como é que você tá fazendo essa captura do 3DS aí? Eu tô jogando emulador. Ah, emulador. Eu tenho o 2DS, o New 2DS, tem como fazer. Tem como fazer a live pelo aparelho. Só que tava dando problema no áudio. Ah, entendi. Porque ele o esse New 2DS XL, ele tem uma homebrew que streama a tela dele pro seu computador. É, eu aí lembro você que você pega... fez um vídeo sobre isso, né? Fiz, não sei lembro. Então, aí você... só que tava dando problema no áudio. Porque o áudio você tem que capturar pela saída de fone dele. Eu comprei o cabo... liga o cabo atrás do computador, mas dá uma microfonia filha da puta, velho. É mesmo? Eu não consegui, não consegui resolver isso. Porque esse microfone, ele tá ligado na placa de... na placa mãe, né? Sim. Naqueles dois P2, o rosa e o verdinho, né? Aí tem mais um, o azul. Aí falaram pra mim que é porque eu tô usando os três, que às vezes dá microfonia e tal. Não consegui ajeitar. O jeito foi partir pro emulador. A vantagem do emulador é que você bota a resolução mais forte, né? Mais top, né? Eu tô jogando com a resolução aqui de 720p, então aí o jogo fica lindo, velho. Entendi. E tá gostando do desempenho do emulador, tá bom? Tá, rapaz, ele já foi muito pior, né? Tá bem melhor agora. Só que ele tá, tipo assim, às vezes ele dá uma engasgada, tá ligado? O som... Ele tem um slow, pequeno slowdown. Às vezes aí depois ele aumenta a velocidade. Mas tipo assim, é muito pouco. É só se você prestar bastante atenção que você consegue verificar essas coisas, né? Uhum. E fora isso, o jogo tá bem otimizado, né? Não precisa de um PC muito foda pra rodar, pra ser tranquilo. Fraco você consegue na moral. Dá pra streamar de boa. Entendi. Eu lembro que quando eu testei o emulador de Slay tava muito ruim, cara. Mas faz um tempo já. Tava. É, uns um ano e meio, dois anos atrás, mais ou menos. É. Tava injogável. Não tinha como. Ah, eu tô vendo o setup seu aqui, PCzinho, firmeza, hein, Ramone? É, dá pra quebrar um galho. Dá pra jogar o bagulho. Fala, Dark Thief. Ele deu um roxo aí, velho. Mas ele não tá aí, não, velho.
Eu tenho que comprar item que revive aqui, velho. Mas o vacilo foi meu, velho. Tô conversando, não tô prestando atenção. A vagabunda morreu ali. Eu tenho magia de cura pra caramba pra usar. Custa pouco, custa 2 de coisa só. E eu não prestei atenção, velho. Por isso que ela morreu. Não tem um item que. Que revive, mas eu não lembro. Ô Ramon, eu tava vendo um pedaço do replay de uma live sua no YouTube aí que você tava jogando o PC Engine lá, o Wonder Boy. Porra, deu pau bem na hora do. Tava começando o jogo ficar legal, travou. Ah, pai, fala Sad Night. Um abraço. Não sei, nunca pensei nesse jogo não. A galera fala que é bom pra caralho. O que aconteceu ali foi o seguinte, Junião. Por incrível que pareça, aquele emulador ali, ele é pago. Ah, entendi. Entendeu? O cara, tipo assim, ele bota emulador, já tá fazendo. Já tá errado, ele tá copiando o bagulho e ainda quer cobrar. Aí o emulador era assim, 5 minutos, ele deixava você jogar qualquer jogo que você escolhesse, 5 minutos. Saquei. Acabou os 5 minutos, ele travava. Aí eu troquei o emulador. Entendi. É aquele mesmo jogo que saiu o Remaster HD esse tempo atrás, MS4. Não sei se você chegou a ver. Qual? O Wonder Boy que você tá jogando lá. Ah, sim. Não vi não. Nem tava sabendo. É, e tem a versão HD no PS4, no PC também. Fala 12, agora não lembro o nome não, velho. Foi de PC Engine que eu tava jogando na live, véio. Jogava 5 minutos e ele travava o jogo. Tava lá, versão demo. Aí tinha lá no site de onde eu baixei, tinha uma versão paga lá. Perdido desse filho da puta. Pronto. Eita, que ódio aqui. Não, eu nunca usei o turbo. Ah, não sei. Eu não sei se era o TurboGrafx. Não lembro, velho. Eu falei o nome dele na live, mas não lembro. É, aproveitar o Junião que tá aí, ó. Que é uma mente pensante de retro games. A gente tá passando por um momento aí que a gente tá vendo a Nintendo processando, né? Alguns sites aí com que hospedam ROMs e emuladores e tal. Eu, de minha opinião, acho que isso aí é uma briga perdida, velho. Como, velho? Você derruba um site hoje e amanhã já tem 2 no lugar, velho. Com backup completo do primeiro. Ainda mais que hoje em dia tem esse negócio de nuvem, véio, tá ligado? Que tá bem mais prático. Você não precisa. Não precisa pagar taxa de hospedagem gigantesca pra mega upload, pra essas porra aí. Quanto mais jogos da Nintendo, que geralmente são jogos pequenos, velho. Sei lá, 1 TB você bota a biblioteca de sei lá, de todos os consoles retrô, incluindo os emuladores. É, mas. Se bobear um cara. Fala. Não, você ia falar que. A intenção deles não é erradicar as ROMs da internet, não. Eles estão só dando um aviso aí, né? Pra nego não.
vão ficar abusando de ganhar em cima da propriedade intelectual deles. Muito porque eles estão vindo agora com o serviço online, agora no final do ano, que vai... Eles vão fazer uso de algumas IPs antigas aí. Vai disponibilizar o serviço de gameplay online. É, tomara que eles façam um serviço que preste, né, velho? Também tô torcendo, viu, Ramone? Mas eu não sei, cara. Eu tô bem, assim, com o pé atrás, cara. Porque o preço vai ser baixo, né? O preço vai ser, tipo, menos da metade do que é, por exemplo, na PlayStation ou no Xbox. Então eu não sei, cara. É, porque os japoneses têm por histórico, não fazer sistemas online muito bons, né? Porque eles aproveitam que lá no Japão a internet lá é muito foda, velho. Sim, sim. Aí muitas vezes eles usam conexão P2P, velho, tá ligado? Por quê? Porque todo mundo tem 1 giga de internet, velho. A infraestrutura de dados lá é muito bruta, né? Eles não sofrem com isso, né? Então, realmente... Mas assim, cara, nessa altura, Ramone, é impossível você erradicar as ROMs da internet. Não tem não, como. Não consegue, todo véio, mundo não consegue, tem uma coleção de ROM no PC. Todo mundo tem. Então, isso aí é mais um aviso, assim, ó, vou usar minhas propriedades intelectuais antigas aí, então fica esperto aí. É mais um aviso, sabe aquela coisa do bode expiatório? Mais isso. Cabe direito autoral em alguns jogos com mais de, sei lá, 20 anos? Cara, não... Tem renovado, né? Cabe sim. E sempre estão renovando. Você pode reparar, patente de sistema, de controle, de jogo. A Maribel, ela morreu, velho. Eu dei mole. Eu paguei mid rio, velho. Então... Isso é bom durante a batalha, isso aqui encheu logo uma energia alta do bicho, tem que usar 2 heal. Usa logo um mid, logo que já dá um gás maroto. Não, ela tava mais fraca, mas ela tinha uma vantagem, ela atacava 2, 3 inimigos de uma vez só. Dragon Quest é grande, amigo, não dá pra terminar rápido não, ô Chapolin, filho da puta.
É muito inimigo que a gente enfrenta aqui, velho. Acho que vou ter que descer agora tudo, porque não tem mais nada aqui, velho. Deixa eu ver se eu consigo fugir. Porque eu já tô muito tempo aqui dentro, velho. Ô Ramone, você vai na BGS, filho? Ah, não vou não. Ô amigo. Desempregado e cheio de compromisso. Da rola. Uma pena, hein? É, exatamente. Lugar pra ficar a gente tem, né? Professor de sede lá e tudo, mas, pô. É, então. Dá, né? Questão mais do valor da passagem e tudo, né? Aproveitando, Junião, já quero explicar aí, ó, que o Ramone tá aí, eu cheguei agora. Você viu, né? Esse gordo nunca te enganou, né? Você viu a mensagem que ele manda pra mim? Nunca me enganou. Esse gordo safado nunca me enganou, amigo. Nunca. Porra, mano. Ô Ramone, vim aqui pra lhe ajudar no negócio do contrato lá e ganhar seu cu de presente. Vai tomar no cu, você e outro filho da puta estão com um programa aí que vocês ficam fazendo print fake do WhatsApp. Vai tomar no cu. Ô Junião, parecia verídico, não parecia? Não, tá. Pra mim a prova é concreta, amigo. Então é verídico, amigo. Se o WhatsApp disse, é verídico. Valeu. Exatamente. Boa noite, filho. Estou matando um dragãozaço aqui, velho. Não tô nem matando. Tô matando um dragão hoje, velho. Tá osso o negócio. Ah, Ramone, ó, tentei te achar às 4 horas, aquela horário que eu falei pra você que eu ia estar disponível, não achei. Depois tentei te ligar às 9h20 de novo, você também não atendeu. Você viu aí no Discord, hein? Eu já tava dormindo com minha esposa já. Aí tentei te achar nesses horários. Mas quiser, a gente dá uma olhada aí. Eu vou trabalhar até umas 2 da manhã mesmo. Eu tiro uns 20 minutinhos pra gente ver o bagulho aí depois que a live fechar. Beleza, quando acabar a live aqui eu te chamo. Não, demorou. Só não estenda muito, porque se eu conseguir terminar o bagulho antes, daí eu vou dormir um pouco antes. É que eu tô matando um dragão aqui desde cedo hoje, velho. O negócio do cancelamento da compra lá que eu falei pra você. Foda, mano. Vamos ver se não é mata. Príncipezinho de Macaé, aí dentro. Um abraço aí, Falcon. Ramone, nosso amigo Blendinho. Ei, o negócio lá que você falou, o negócio do cancelamento, você pode falar aí ou nem rola? Sem falar nome, talvez. Então, na verdade é assim, mano. A gente tem um modelo de negócio em que a gente faz um sistema chamado dropshipment, que é tipo assim, uma empresa americana faz o pagamento e uma empresa brasileira recebe os produtos para distribuir. E daí qual que foi a solicitação? Essa empresa brasileira pediu para a gente vender direto para o Brasil. Só que essa empresa brasileira não tem volume de negócios igual a americana tem. Então, tipo, uma empresa seguradora vai lá e faz uma avaliação sobre essa empresa. Fala assim, ó, será que essa empresa tem caso de problema? Será que essa empresa tem grana pra cobrir? Entendeu? É mais ou menos isso. Uhum. Daí o que acontece? Por algumas divergências de documentação, por alguns... por baixo volume de negócios que essa empresa brasileira tem, eles tinham feito um pedido, mandaram fabricar, e quando a gente foi faturar, a seguradora negou o crédito. Falou, olha, não venda a prazo, venda à vista. Só que essa empresa brasileira não tem a grana para pagar à vista. Então o que a gente fez? Ó, vamos dividir então meio a meio. Pagar metade à vista, metade para 60 dias. Só que daí qual que foi o problema? Existe um monte de trâmite documental, de burocracia interna para que essa empresa faça a liberação. Só que essa condição de pagar 50% e 50%, ela veio atrelada a condição deles ajudarem a gente a preencher o target de julho. A gente tem meta. Se eu não atingir a meta 3 meses seguidos, eu sou mandado embora. É assim que funciona. Simples assim. Não é um negócio de tipo, ah, será que... Não, mano, ó, 3 meses. Se em um deles eu não alcançar a meta por quadrimestre, entendeu? Tudo bem. Agora, se eu passar um quadrimestre inteiro sem atingir a meta, eu sou mandado embora.
Simples assim. Tá? Inclusive, é uma cláusula de contratual. Entendeu? Pelo menos a cada 3 meses eu tenho que atingir uma meta. Sacou? E o que que acontece? Uhum. Essa condição, ela veio atrelada ao mês de julho, para ajudar a gente a chegar no target de mês de julho, que era um target que estava mais fácil, entendeu? Para nós. Então, eles falaram, olha, a gente faz essa divisão, você paga metade agora, metade depois, e aí você pagando meio a meio, a gente vê se a seguradora habilita. E os caras falaram, tudo bem, legal, desse jeito tá legal. A seguradora não liberou crédito mesmo assim. Aí, o que que a gente fez? Batemos no peito. Falando, não, a gente segura no peito. Ou seja, se os caras não pagar, fodeu. Entendeu? A gente segura no peito. E aí, o que que aconteceu, cara? Todas as vezes que essa empresa tem feito requisições de troca de número de invoice, de documentação, de Receita Federal, porque a gente tem que fazer um monte de trâmite antes de sair a venda, né? Toda vez que eles solicitam isso, tipo, a gente faz na hora. Tipo, às vezes a minha chefe acorda 3 horas da manhã lá para fazer alteração do documento, mandar para cá, eu já repassar para os caras. Às vezes eu também trabalho de madrugada para fazer reunião lá, para puxar documento. Então a gente está correndo para caramba. Só que o que que a gente está sentindo? A gente está sentindo que a gente está correndo e os caras não estão correndo junto, entendeu? A gente está correndo mais do que eles. E o interesse é dos caras, entendeu? Que, por exemplo... Agora vamos citar um nome, Kabum, por exemplo. A Kabum, ela nunca compra um produto só da Vermelho. Não tem como você ir lá e falar, eu vou vender isso aqui. O que que ela faz? Ela compra o produto que ela mais vende de todos e junto com essa leva de produtos, ela fala, também me manda mais 3 dessa, 4 dessa, 5 dessa, 5 dessa e 8 dessa. Entendeu? Aí ela pede 50 modelos, não vou falar qual, mas ela pede 50 modelos de placa e daí junto ela fala, ó, me dá umas 2 dessa, mais umas 3 dessa, mais umas 4 dessa, mais... Então, quer dizer, para a gente vender os outros modelos, eu preciso ter o produto que ela mais vende. E o produto que ela mais vende está fora de estoque. Não tem estoque. E daí os caras reclamam que estão com muito estoque. Então, puta, a gente tem muito produto em estoque. Então, mas o produto que ajuda vocês a vender esse estoque, vocês não têm. Então, a gente está fazendo essa correria para tentar fazer essa liberação, entendeu? E agora os caras... Tipo assim, cada vez que a gente manda um documento, os caras arrumam um novo... Não vou dizer pretexto. Mas arruma um novo negócio. E, tipo, a gente fala, cara, já falei tudo que vocês precisam. Tudo, de uma vez só. Que daí a gente já vai, já levanta toda a documentação, já faz todo o procedimento, todo o processo e dá andamento. E não é isso que vem acontecendo. O que vem acontecendo é assim, putz, ó, preciso disso. Tá bom, só isso. Olha, bateu aqui e tá precisando de mais isso. Putz, mais isso, cara. É, mais isso. Tem como fazer? Ah, mano, tem. Tá bom. Aí faz, então, tudo, só isso. Não, tem que fazer mais isso, tá? E agora eles solicitaram novamente, tá ligado? Solicitaram novamente uma... Fizeram mais uma solicitação lá. E pediram para que a gente fizesse mais uma alteração documental, né? Mais uma alteração documental que tem que ser feita. E assim vai, cara. E assim vai seguindo, saca? Tipo, o tempo inteiro é alguma coisa nova. Só que agora eu tá no limite do limite, porque a gente sabe que o mês que vem não vende quase nada, porque a Black Friday é em novembro, então os caras segura a compra em agosto para comprar setembro e outubro, entendeu? E aí a coisa aperta, porque daí, tipo, se eu não atinjo o target de agora de... Se eu não atinjo o target de agora de julho, vai ficar muito mais difícil eu atingir esse target em agosto e setembro, entendeu? Então, basicamente, é isso, cara. A gente tá tentando fazer de tudo pra ajeitar a vida dos caras e tal. É isso. E aí, o que aconteceu? Como os produtos já tinham sido fabricados e já estão na expedição, o que aconteceu é... Mandaram fabricar, a gente fabricou, agora eu tenho um monte de produto lá que não tem venda. Depois de fabricado. É a mesma coisa que alguém falar assim pra você, sei lá, você trabalha com cupcake, com lanche, sei lá. Você trabalha com lanche, Ramon. Aí você, tipo, tem lá, né, Dogão do Gordão. Aí o Dogão do Gordão recebe uma ligação lá. E aí, Gordão, beleza? Não sei o que e tal. Mano, é o seguinte, tô tendo uma festa aqui, massa pra caralho. Manda 30 Dogão. Aí você vai e pega todo o seu material que você tem pra fabricar os Dogão e fabrica os Dogão. Bota a salsicha no meio da bunda, depois põe no pão. Não vai tomar. Seu lanche aí, pô. Aí, pá, entendeu o que eu quero dizer? Gasta todo o material, faz tudo tal, termina os 30 Dogão. Ô, mano, tô mandando aí pra você, puta, mano, seguinte, a galera foi embora e tal.
Então, puta, não precisa mandar os 30 dogão não, mano, tá bom? É isso que aconteceu. Bom, aí podem, velho. Sim, só que como a gente já tem um acordo de faturar para 60 dias e tal, a gente nunca recebe grana adiantada. Né? A gente já tem um acordo com essa empresa e tal. Agora, qual que é o problema? Essa empresa daqui, ela tem uma... Ela... Ramon ia falir, ia comer os 30 dogão antes de entregar pros caras. Uma advogada. Vai tomar no cu. Advogada. É se fuder, rapaz. Então, aí, tipo, o lance massa é o seguinte, né? Essa empresa que eu tô falando, que eu não tô citando o nome e tal, ela é uma empresa muito fora, muito forte fora do Brasil, tá ligado? Eles têm, tipo, uma matriz nos Estados Unidos que é, mano, tem... Tipo assim, vende mais AMD do que o volume inteiro do Brasil, tá ligado? Então os caras têm muito volume, tem muito crédito na praça e tal. E a empresa brasileira é pequena. Então como é que a gente fazia os negócios? A gente vendia pra americana, a americana fazia o faturamento e o pagamento e fazia um esquema chamado dropshipment, que é tipo assim, eu faturo pra empresa dos Estados Unidos, quem paga é ela, mas eles mandam entregar no estoque brasileiro. Daí aqui nacionaliza, faz o desembaraço fiscal e tal. Beleza. Entendeu? Então é isso, mano. Aí o que que tá acontecendo agora? Nesse período das últimas duas semanas, né? Se não bastasse reforma, se não bastasse eu morando na minha mãe, se não bastasse eu fazendo correria, que nem eu tava indo pro hospital pra minha filha. Só que aí o que a gente fez? A gente deu um antialérgico mega forte pra ela, pra ver se ela reagia, tá ligado? A alergia. Aí graças a Deus, esperamos meia hora, 40 minutos, ela começou a reagir. Começou, as manchas já ficaram um pouquinho mais claras, a respiração já ficou melhor, então tá fazendo efeito o remédio. Tava no hospital ontem. Ontem eu tava no hospital com ela. Hoje ia ter que voltar de novo. E já tô aqui, já ligeiro. Se precisar, tem que pegar ela e correr pro hospital. Professor, tem a cirurgia sexta-feira então, agora, né? Tem. Então, aí se duvidar, tem que também correr e voltar com ela pro hospital. Então, se não bastasse todos esses problemas que eu já tô tendo que gerenciar de morar com a minha mãe de novo, por causa da reforma. E o foda não é morar com a minha mãe, o foda é... Não vim eu morar com a minha mãe, né? Veio eu, duas filhas, meu avô e minha mulher, meu. Então, tipo, mano, de repente a casa da minha mãe que tinha duas pessoas, que era ela e meu pai, tá com sete, tá ligado? Então, foda, mano. Entendeu? É difícil, cara. É osso de gerenciar. Aí eu tenho que sair todo dia daqui, vou lá pro escritório, trabalho lá do escritório. Lá eu também não consigo ficar em paz, porque, por exemplo, boa parte da reforma eu pedi pra fazer por fora. Entendeu? Da construtora. Então, eu tenho dois caras da construtora trabalhando lá e às vezes vai um cara lá também para resolver alguns pepinos que eu pedi. Então, às vezes eu tenho que comprar material. Então, tipo, eu tenho que gerenciar tudo isso aí. Hoje, por exemplo, era impreterivelmente eu tinha que comprar 14 bloquinhos de vidro, porque vai na minha área de luz lá da casa. Eu não consegui sair. Eu não consegui sair para comprar essa porra. Um carro só, tal. Então, tipo, eu também só posso comprar essas paradas quando minha esposa tá livre pra ir. Ela sai só às 6 do trampo. Antes ela saía às 5h30, então dava tempo da gente pegar o carro, dar uma corrida e pegar as lojas abertas. Agora não dá mais. Então, tipo, onde que eu tenho que comprar essas porra? Sacou? Tem que ir na C&C, tem que ir na Telha Norte, na Dicico, que são as lojas que ficam em shopping, ficam abertas até mais tarde e tal. Eu não reclamo porque tem preço pra competir, dá pra comprar barato. Né? A gente tem uns bons acordos aqui na Dicico e tal. Só que qual que é o problema? Eu tenho que gerenciar essa porra toda. Eu tenho que gerenciar construção, né? Reforma, material da reforma, escola das crianças começa quarta-feira, minha esposa, a família, minha mãe, cuidar do meu avô enquanto eu tô aqui, montar dois setups em duas casas diferentes para não ficar sem trabalhar, aí tem que vai trabalhar lá, aí tem que ir no correio, postar coisa, aí volta. Então, cara, minha vida tá assim. Eu trabalho durante o dia para atender a empresa brasileira, durante a noite para atender a americana e a de Taiwan, né, que seria o meu headquarter lá. Então eu tô me dividindo desse jeito, mano. Tô na doideira, mano. Tá foda. Eu tô bem assim mesmo, então. Tô sem vida, mano. Tô sem vida. Hoje, por exemplo. E daquele estilo. Três meses, como é que é? Um quadrimestre sem atingir target, sem bater meta. É. Área. Pelo menos um mês. Tem que atingir meta. Do quadrimestre tem que atingir a meta. Não atingiu. Abraço. Pode
Abraço. Vai pra esse dedo, abraço. Bem assim, mano. Bem desse jeito aí. Nesse nível. Caralho, mano. Não, o desafio é constante, mano. Eu até gosto dessa pressão, tá ligado? Eu curto muito trabalhar desse jeito. Porque eu tô, mano, eu tô arregaçando, velho. Tô arrebentando. Tanto que eu tô empregado ainda, né? Desde o ano passado, então. Tá indo legal. Só que o grande problema é o seguinte, mano. O problema é que nesse período exatamente, a coisa tá muito difícil pra mim, tá ligado? Então alguma coisa tem que rodar, mano. E o que que rodou? Mano, rodou eu fazer live todo dia. Tô conseguindo fazer 3 vezes por semana por um milagre de Deus mesmo. Porque é o momento que eu paro pra me desligar dessas paradas, tá ligado? Na verdade, mano, eu nem trato mais a live só como um bagulho que eu faço, tal, como um hobby e tal. Eu tenho tratado a live hoje como terapia, agora. Sem zoeira, mano. Pra mim é uma terapia, mano. Não, a live pra mim também é uma terapia, mano. Não cast, é muito problema. Você fica louco. Você fica doido, mano. Entendeu? Então, tipo, eu só não faço live quando realmente não tem como. Então, tipo, hoje, por exemplo. Mano, essa pressão doida aí. E assim, eles ainda conseguiram fazer o seguinte pra mim. Eles vão ter. A gente vai tentar fazer uma jogada ninja, que é a seguinte. A gente fez, da última solicitação que essa empresa fez aqui, a gente já emitiu a nota e já entregou, mesmo sem autorização deles, a gente já entregou no forwarder, né? Que é o cara que traz, que é a empresa que Mas essa empresa que tá fazendo isso, ela é 100%? Ah, ela não tem perigo de dar pra trás, não? Não, não sei, cara. Assim, até hoje nunca teve problema. Faz 2 anos que a gente tá trabalhando com eles e tá maravilhoso, tá ligado? Não tem o que reclamar, entendeu? Só que assim, o grande problema é que burocraticamente os caras são osso, mano. Saca? Os caras enchem muito saco, muda o tempo inteiro um monte de coisa, um monte de regra que não precisa mudar. Então tá começando a ficar, tipo assim, começando a ficar trabalhoso, penoso demais. Pô, pra fechar uma porra de um pedido é 20 dias, cara. E eu vivo falando pros caras, mano, vamos começar a fechar pedido agora, começo de mês. Chega lá pelo dia 20, tá todo mundo sossegado. Os caras, não, pera só um minuto, tem que fazer não sei o que, tem que... Aí começa a conversar no dia 17, para sair um pedido antes do final do mês. Então o que a gente fez? A gente já assumiu um green light, tipo uma luz verde, para que a gente entregue os produtos expedidos lá, contando que amanhã os caras vão aceitar. Senão a gente tem que pagar um frete de volta ainda, tá ligado? Tipo, do forwarder, né? Do aeroporto de volta para... Isso aí é contar muito com ovo no cu da galinha. Mas é um risco, Ramone. A gente tem que ter muito... É que a gente tinha quais opções? Muita... Quais opções a gente tinha? Abandonar essa venda e falar assim, mano, a partir de agora a gente não vende mais, foda-se. Ou assumir esse risco e, tipo, aguardar que amanhã os caras aceitem uma proposta nossa. Entendeu? Que a gente vai fazer uma proposta meio que irrecusável pros caras. Pros caras fechar a venda, entendeu? Só que qual que é o problema, Ramon? Os caras não entendem que qualquer um na situação, qualquer outra empresa na situação deles, tá ligado? Estaria falando assim, ó, o Camê, é o Camê? Parece o Camê, o velhinho, mano. Volta lá, Parece, né? Volta porque... lá, mano. Igualzinho o Camê. Tá na cena, tá na cena. Calma aí, você vai ver. É porque o Toriyama que faz desenho, arte sim. Do bagulho, né? O Dragon Quest é ele. O Toriyama também faz o Chrono Trigger. E tem o outro também lá, que eu falei pra você lá do... Blue Dragon. Blue Dragon, tô ligado. Igualzinho o Camê, mano. Tava jogando em live ele. Então, aí, tipo, é assim, cara. O que esses caras não entendem é que eu tô protegendo eles até então, né? Tô dando uma moral porque os caras me deram uma moral. Só que é o seguinte, cara. Eu recebo proposta de outras empresas querendo vender no Brasil à torta direita, mano. Tipo, antes não era assim. Só que o que os caras começaram a perceber? Puta que pariu. Quem que tem mercado aí que a gente não explorou? Puta, tem esses caras aqui. Então eu tenho recebido convites e mais convites e mais convites, não somente de distribuidoras, por exemplo, mas até dos próprios clientes finais. A própria Kabum já fez uma proposta de comprar direto, igual faz com a HyperX. Qual que é o problema? Se eu vender direto pra Kabum, só vendo pra ela. Não vendo pra mais ninguém. Não. Obrigado ao rosto por esse dedo. Agora tem que descobrir nessa ilha aqui o que que tá acontecendo, que todo mundo virou pedra. Ô, mano, eu vou meter um rosto em você também. Apesar de eu estar offline às vezes, né? É.
Não vai ninguém, mas pelo menos. Boa noite, senhores. Olha aí, Branca, filho da puta. Ô, Ramone, meu amor. Sentiu uma imundícia aqui agora, amigo? Do nada, que isso? O host básico é sempre 5 pessoas. Pra quando você já tem uma galera mais um pouco maior, aí você quando dá o host, ele já pega 5. 5 imundos. Você pega 5 imundos, danada. Nada disso. Ei, Tranco, tá? Correria. Trabalhando muito, pouco tempo fazer live. Como é que tá a empresa aí? Tá indo bem, cara. Tá indo bem. Tá caminhando aos poucos, mas tá indo bem, cara. Bom. E aí, você vai vir... Mas também é que negócio. Fala aí. Doideira direto. Doideira direto, cara. Não para. É assim mesmo, empresário é assim, velho. Não tem como não. Uma burocracia do caralho, tudo é difícil, tudo é uma merda. Nem me fale. Não é? O Eternal, ele tem um sex shop gay. Nada disso. O problema é que ele tá usando muitos produtos. Ô, Eternal, você não pode usar os produtos que você vende, cara. É, na verdade, ele usa pra testar, pra poder indicar pro cliente, ele, né? Ele testa, ele é o... É, ele pede 10, 9 é pra vender, uma pra ele. Ei, nada disso. Usar aquele cintaralho em você. Nada. Por que? Já usaram em você? Por isso que você tá falando? Você tá usando pra querer indicar o produto? Danado. É, Ramon, esse ano você vem pra BGS de novo? É, o Junião perguntou isso na live. Eu não vou conseguir. Acabei não. Eu tô de desempregado ainda, velho. É, pô. Bota currículo nos bagulhos, vai nas entrevistas, não adianta bosta nenhuma, velho, caralho. Aí eu tô vivendo aqui um básico do básico, tá ligado? Sim. Só pra pagar as contas, que são poucas porque a gente se livrou de um monte de coisa, né? E o suficiente pra manter a alimentação, velho. É, cara. Aí. Nada supérfluo. Tudo contabilizado nos mínimos detalhes. Esse aqui tá me dando dano? Esse aqui é veneno, filho da puta, meu irmão. Veneno, roubado. Vou começar com esse velhote aqui de novo. Eu sei que tem algum lugar. Eita, sai daí do veneno, velho. Não, passa. Tem um lugar que tem uma. Um bilhete, um bacinho, que eu não lembro direito. Essa parada aqui. Bem, eu acho que eu fui em todas as propriedades aqui, velho. Tá tudo com porta aberta, velho. Ô, Ramone. Você Diga. Fez o Dark Souls Remaster, cara? Não fiz, velho. Na época eu tava na parte de cima, na casa na parte de cima. E... Ih, eu tava na casa na parte de cima e tava com problema de internet, filha da puta, velho. Então eu acabei perdendo o hype do bagulho aí, acabei não fazendo nada. Mas não vai fazer? Desencanou? Depois eu faço, mas agora no momento não. Tá lá no videogame lá, acho que eu nem baixei, velho. Quem comprou foi o Bressani, jogou lá e tal. Comprou assim na conta dele, né? Uhum. Mas a conta dele tá compartilhada comigo. Entendi. Com PS4? É. Ah, mas é a memória do cara. Aí dentro, né, VC? Fala, João, tá aí dentro. Falou aí, galera, tô saindo. Falou, filho, um abraço, obrigado pela presença.
Essas são as lembranças do cara antes desse, antes de virarem pedra, né? O filho da puta não tá conseguindo ver o que tava acontecendo na ilha lá antes de eu do bagulho. Cara, esse Windows 10, velho, você vai criar uma, um outro usuário no PC, você tem que ter uma porra de uma conta da Microsoft, agora que eu tô vendo. Sim, é. Eu criei um outro usuário no, no outro no notebook pra minha esposa usar. Você tem, velho. Tá que bosta, hein? Ô, Jonathan, é, antes não tava dando pra virar sub pelo, pelo celular, velho. Aí depois falaram que teve uma atualização do, do aplicativo, que agora tem como virar sub. Então seu aplicativo tem que estar atualizado. Agora eu não, como eu não uso essa parada, eu não, não posso lhe informar se é assim mesmo, véio, tá ligado? Aqui, esse lugar aqui que é o lugar secreto. Parece que tem uma pessoa viva ainda aqui que eu me lembro. Que você tem que encontrar esse lugar aqui, ó. Que é um lugar que tem um... Que parece que tinha uma criança lá dentro. Que era um lugar secreto. Ela brincava lá todo dia, aí depois do, do bagulho acontecer, ela ficou lá dentro. Tem que encontrar, velho. Não entendi muito bem, perto do, do da pedra do, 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 lá. Eu vou procurar essa merda e na hora eu vejo essa coisa. Falou que é perto do shopping, perto do bagulho aqui, ó. Seria por aqui. Perto aqui, velho. Vou ter que descer. Eita, tem outra, outra lembrança lá pra ver. Outra aqui também. Caralho, tem outra lembrança aqui, velho. Mas deixa eu ver o bagulhinho aqui. É, mas eu tô sozinho aqui, eu não posso fazer isso aqui sozinho. Isso aqui é só um, um momento enquanto a galera tá dormindo. E eu tô aqui no bagulho, velho. Obrigado pelo loot. Pronto, vem mais uma memória aqui. Que estava acontecendo. Aí o moleque é o quê? Parece que é o Celso, velho, quando criança. Mas ele tem cara de bobo também? Alô, Ian. Tem cara de bunda ali, o cara, o Celcinho. É o Celcinho da Tectoy. É o Celcinho do Super. Um abraço Super aí, Nintendo. Ó. Deixa ele ouvir isso. É, o Celso já tava ali, criança, procurando a cenoura ali no mato. Esquece ali, esse pô. Negócio da cenoura, né, velho? Foi o melhor da BGS, cara. Eu não tava lá, velho, infelizmente. Pô, a gente saiu da BGS, a gente foi lá no bar comer. Daqui a pouco o cara vem com uma cenoura assim na bandeja entregando pro Celso. Impagável foi a cara que ele fez, velho. Ele não sabia se ele comia cenoura, se ele brigava com vocês, ou se ele agradecia. Nada disso, turma, aí dentro. É, amigo, se o Jonathan conseguir dar o sub aí, ó, nós vamos conseguir os 10 subs aí, a gente
bate a meta, né, amigo? Aí eu vou ter que escolher um dia na semana pra fazer uma livezinha de 6 horas pra cambada. 6 horas de live, mano? É, eu fiz uma meta de 10 subs 6 horas, 15 subs 12 horas e 20 subs 24 horas. Rapaz. A livezinha comemorando. É, 6 horas dá pra bater de boa, tem dica às 4 horas de live aí. É, o sabadão eu comecei uma live jogando aquele Shadow of War lá. Ah, vou jogar só um pouquinho, na hora que eu fui ver, filho, 7 horas de live. Cara, o jogo é tão bom assim, velho. Cara, o jogo... Você jogou o outro? Joguei o primeiro, parei de jogar porque achei muito chato. Ah, então... Muito repetitivo. Não, então não. Então esquece. Porque é a mesma pegada do primeiro. Não, uhum. O jogo não é ruim. É muito bom, gráfico animal, cheio de coisa pra fazer, mas... Basicamente é repetição da mesma coisa, tá ligado? Sim, isso é mesmo. Fala aí, pior, filho da puta. O Adilson e o Bruno ali são os guarda-costas, pô. São os dublê nervoso. Qualquer assunto referente a referente a qualquer coisa de viadagem aí, eles que fazem aí as merda aí, eles são os dublê, tá sendo perigosa. Obrigado pelo loot isso aí, velho. Será que o Boca tá falando lá com a chefe dele lá ainda? Véio? Bem, eu acho que acabou aqui, não tem mais ninguém pra ver memória não, velho. Aqui agora é só. Voltar e dormir. A palavra certa é dublê, velho. Dublê, não é guarda-costas não, é dublê. Sei que vocês vão falar merda disso aí, mas... A palavra certa é dublê. Vem de viadagem. A palavra correta é dublê. Vai tomar no... Agora eu tenho que ir lá pra ver se eu encontro o esconderijo do imbecil, velho. Eu não sei se você aperta o bagulho aqui. Era um bagulhinho aqui, ó. Eu já vi, eu já li o bagulho, velho. Conta aí, falou perto. Acho que eu vou ter que ir lá e ler o livro de novo. Eu acho que se eu ficar apertando o botão aqui, igual um imbecil... Não, eu vou ter que ir lá mesmo, velho. Aí dentro, Marco, filho da puta. Eu vou ler a nota lá de novo. O plantinho da mamada.
Não. Vai tomar no cu, mano. O verso de filho da puta, mano. É, né, NFC. Valeu, pô. Obrigado. Uma escada. Ah, tá, se foi ruído lá. Calma, Mickey. Vai tomar no cu, velho. Calma, Mickey. Eita, caralho. Esse bagulho pegou mesmo, velho. É o Mickey. Base secreta número 2. É, acabou, era só isso? Tem que ser mais coisa. Tinha um molequinho, velho, que tava vivo nessa merda ainda. Eu tô achando errado. Faz muito tempo que eu jogo esse jogo, tô viajando. Pode ser isso também, né? Pode ser isso. Muito provável que seja isso. Deve ser. Nossa, esse jogo eu joguei a última vez foi no meu Xperia Play, velho. Tá, porra. Cara, o Xperia Play tinha um Snapdragon, eu não lembro qual era o número, mas é tipo assim, é bem antigo, né? Um Snapdragon bem antigo, mas eu conseguia jogar os emuladores todos, incluindo 64. 64 pra trás, 64 PlayStation 1, aí vinha Super Nintendo, e conseguia emular tudo. O 64 eu usava uma. Como é que se diz? Uma firmware customizada da Cyanogen, se não me engano, e com overclock, tava com 1.2, se não me engano, 1.3, eu não lembro o overclock. Aí eu conseguia jogar o Zelda perfeito, velho. Zelda, tanto o Ocarina of Time quanto Majora's, eu jogava os dois perfeitos. E os outros jogos, alguns não rodam
Porque realmente, por exemplo, Resident Evil, eu não vi ainda o Resident Evil 2 do 64 funcionar em emulador. Nunca vi, velho. A não ser se os caras fizeram um bagulho aí. Na época eu não consegui rodar nem no PC, velho. Hoje em dia eu não testei. Mas eu não vi. Mas assim, o bicho rodava de boa, velho. Tinha um Dead Space. Tinha um Dead Space do. Próprio do coisa, velho. Do Seth Spear, velho. Foi feito pra ele, velho. Fala, Patrícia, um abraço. Grato surpresa. Ah, mano, eu não tenho as manhas não de jogar em celular, não, velho. Aí que tá, velho. Fala, Blackstorm, aí dentro. É, esse celular, ele tinha... Você não lembra do Xperia Play, não, Junião? Aquele da Sony, que era próprio pra jogo mesmo. Tinha um você... controlinho? Tinha um controle, tá. Tinha um analógico... Ah, sei. É, um analógico touch. Tinha dois analógicos touch, velho. Amigo, você pensa assim, pô, analógico touch. Velho, você jogar naquilo ali é a coisa mais fácil que tem. Muito tranquilo, velho. Jogar naquele analógico touch, velho. Muito tranquilo, muito tranquilo. Eu não sei por que que não foi à frente, velho, essa merda. Cara, eu nunca tive. Eu tenho ele, tá na caixa. Uhum. Só tá com a tela deu defeito, mas ele tinha muito problema de defeito na tela, porque como ele, o aparelho abre, né? Ele tem um cabo dentro dele. E esse cabo, ele quebra, entendeu? Aquele cabo flex, cabo, o nome doido lá. Sei. Um cabo bem, parece um plásticozinho mesmo, tá ligado? Que ele quebra, velho. De tanto você ficar assim pra baixo com a tela assim, se bem que o meu durou um bom tempo, demorou uns 2 anos. Eu não tava nem usando mais ele, que eu tinha comprado outro celular. Mas ele tá funcionando, velho. Só trocar essa vez essa tela aí. Entendi. É, nesse daí era até que era menos pior, vamos dizer assim, né? Mas sei lá, eu não tive, né, Ramon? Tinha um digitalzinho, velho. Você jogava o digitalzinho, uhum. Não era ruim de jogar o digitalzinho. Pra quem gosta de jogar retrô, porra. Tinha que ver na fila do banco, mano. Os caras ficavam doidos. No meio da fila do banco eu puxava, pum, jogava um. Super Mario, jogava vários jogos de Super Nintendo, jogava 64. Os caras ficavam como? Doido. Solivan. Tô ligado, Bruce Lee. Tinha o jogo do Bruce Lee também. Rapaz, eu não lembro. Tinha mais coisa aqui. Mas tá beleza. Eu vou sair desse lugar. Vou vasculhar a ilha. Que eu só vasculhei essa localidade, né? Eu vou vasculhar a ilha agora. É, né, príncipezinho? Você quer a vida igual a live? Pô, xinga o cara, eu vou brigadeiro, pô. Aí pronto. Todo mundo tá rindo de boa. Já pensou? Pô. Bem, eu vou sair daqui agora. Vou dar uma olhada na. Hora de ir pro underground, pra baixo, tudo solo. Entendi, filho da puta. Será que tem outro lugar? Não lembro que tinha outro. Tinha outro esconderijo? Parece que tinha outro esconderijo. Lembro, velho. Lembro se tinha outro esconderijo.
qualquer forma, estão apertando aqui. Porque o esconderijo ali, meu amigo. Aquele ali não consegui fazer mais nada, velho. Tô rodando aqui igual um imbecil. Vou dar uma olhada embaixo desse bagulho. Ele tá falando do negócio, velho. Aí dentro do precipizinho de Fortaleza. Ele tá falando uma coisa aqui, ó. Water, apesar de tá V ali no water. Mas é alemão. E é Vater, o V tem som de F no alemão. Mein Vater é meu pai. Tá vendo aí? Fala aí, Vaca Selvagem. Obrigado pelo rosto, filho. Abraços da Dora. Entrar no Discord aí, ô Vaca, entra no Discord aí, ou deixa você. Mamã, cadê? Você fala. Né, brincadeira? Tem que usar água sagrada, eu sei, mas eu não tenho água sagrada, velho. Não tem água, a sagrada foi usada em outro lugar, velho. Eu vou achar alguma coisa nesse sentido. Esse aqui é o coisa, pô. Ele fala uma coisa aqui, velho. O Discord é... exclamação Discord aí no bagulho, pô. Caralho, sai daqui, meu filho. Vem um shopping pro pai dele aqui, ó. Beneath the Cliff. Ele fala Beneath the Cliff é isso aqui, ó. Que tem um... na parada, na parte de baixo. Tem que falar que tem uma inscrição. Aí fala que é próximo dessa inscrição. Tem uma árvore. E é a norte dessa árvore que tem o esconderijo. Isso aqui, ó. Agora eu não lembro se tem outro, né? Será que lá embaixo não tem não, velho? Um esconderijo lá embaixo, velho?
só tô apertando o bagulho aqui, ó. Pra ver se eu acho em algum outro lugar, velho. Deixa eu dar permissão aqui pro imbecil regular. Você já tá podendo falar? Oi. Boa noite. Fala aí. Tudo belezura? Tudo tranquilo. E esse joguinho aí, da hora? Pô, maneiro pra caralho, velho. Saudade de jogar RPG, velho. Pô, esse jogo aqui é ótimo, velho. Escolha, velho. Aí sim. E aí, galera do chat, boa noite. Ah, Angel Tears, velho. Eu não lembro desse Angel, de eu ter esse Angel Tears, não. Eu subi aqui da outra vez, vocês lembram que eu subi aqui da outra vez? Não apareceu essa cena da outra vez. Eu acho que eu tinha que começar com a coroa pra depois voltar ali em cima. Mas eu lembro que eu tinha subido isso aqui, velho. É, eu não manjo desse jogo, não. Primeira vez que tô vendo. Pô, o velho que me deu água que eu não vi. Pô, nem reparei então, velho. Conversei com o imbecil lá. Obrigado, Falcon, no bagulho. Falcon, vulgo Jesus. É, Falcon tem permissão pra falar no Discord aí? Não sei. Se quiser entrar no Discord aí, quiser mamar aqui. Obrigado. Só cola, Falcon, também? Tem que conversar com a galera. Ah, mas a galera tá. Menino, que colheia essa. A galera não virou. Não virou coisa não, velho. Ah, o Falco entrou aí. Ah, era isso mesmo, olha lá. Tinha outra aqui, ó. Nossa, que lixo. O Celso tava na parte de baixo só comendo cenoura esse tempo todo, é por isso que ele sobreviveu, velho. Você quer... comendo cenoura. Aí, clipa essa parte que eu falei só mandar pro Celso, velho. Celso fica como? Feliz. E lá, o Celso entrou na party, olha lá. Sai daqui, mosquito chato do caralho.
Cadê? Oh, o Falcon entrou também aqui na call. Deixa eu passar o bio pra ele. E aí, Ramone? E aí, galera? Fala aí, amigo. E aí, Jesus. Tudo de boas? Fala aí, só não repara o Mickey, não, que ele tá meio nervoso hoje. Vai catar coquinho. Sei. O que a Isa falou ali? Aí dentro, Marco. Tá. Ah, dentro de ti, principalzinho. Você tá usando. Qual emulador, mano? Citra. Citra? Isso eu não cheguei a ver, deixa eu abrir aqui pra ver. É, essa parte aqui ficou meio estranha, né? Por quê? Todo mundo da vila virou pedra. Eu não consegui destransformar ninguém de pedra, ninguém em pedra. Não consegui ajudar merda nenhuma. O que eu consegui fazer foi salvar esse garoto aí, o Celcinho. Aí ele tá falando ali que isso é um milagre. É uma prova que nossa vila não está morta. Porra. Só tem um moleque ali, pô. Se fosse um casal. O moleque, o velho. A vila tá morta ainda, cara. Porque o velho vai morrer. O moleque vai crescer e vai morrer também. Não tem uma pessoa ali, uma menina. Se fosse um casalzinho de um menininho e uma menininha. Aí a vila... Ele poderia falar que a vila agora não tá morta, beleza. Porque eles vão crescer, vão casar e vão ter filhos. Agora ali não, o velho vai morrer daqui a 10 minutos, não vai durar muito. O moleque vai crescer e vai morrer também. A vila tá morta de qualquer jeito. Nós... Como é que eles vão fazer pra vila continuar, velho? Eu acho que aquele moleque é menina. E o velho sabe. Não, não. Aí é complicado. Salsinha, menina, pô. Pô, é foda. O velho tá precisando de óculos. Tá pensando que é menina? Se lascou. É. É, esse nome seu aí, Mourinho, tá foda, hein? A identity... Como é que é o nick do cara, bro? Mourinho. Beleza. É, mas eles não desviraram o estátua, não. Estão lá ainda, tá vendo ali, atrás do coroa lá. Ah, agora entendi. Eles vão numa jornada, o velhaco e o Celcinho. Faz sentido. E aí, man? E aí, man? Fala aí. Mas a vila tá fodida de qualquer jeito, velho. E aí?
E aí? Lá, os putos estão tudo aqui, ó. Pedra ainda. Os putão virou pedra mesmo. Se fuderam. Nada disso, Gustavo. Celcinho Alexandre. Celcinho Alexandre é fato. Nada disso, Júnior Bendo, filho da puta. O negócio de humilde não é comigo, não. Identity. E agora eu posso ir embora, não posso? Velhaco lá. Se fudeu. Peguei a tábua. É, o Celso, ele quer, né? Deixa ele lá, velho. Pode colocar. Eita. Nada disso, Mourinho. Vai se fuder, velho. Conversa de filho da puta. Agora tem que ir lá ver o que aconteceu. Apareceu mais uma ilha. O sistema lá. Eu voltei pra cá porque eu deixei meu. Deixei o barco aqui, ó. Nessa ilha aqui, ó. Obrigado a galera que tá mandando loot aí, velho. Ajuda pra caralho. E a galera que assiste há mais tempo aí quiser deixar aquele sub ou um apoia-se aí pra dar aquela moral, vai ajudar pra caralho. No mais, já agradeço. Vocês estarem aí num jogo que não é não é famoso. Show. Você vai ter uma galera show. Maneira aí. É, Adilson. E aí, Adilson, como é que estão as coisas? Tá fazendo uns cursos lá, velho? Tô. Foi hoje. Show. Show, show. Curso do que, meu filho? Fala direito pra nós, hein? Rapaz. Não. Ele tá fazendo curso A, pô. Não. Não, é curso profissionalizante. Que é? Cara de informática. Começou hoje? Não, só um tempinho. Que você tá aprendendo lá, filho? Tô tendo umas aulas de administração aí. Cada mês vai mudando o professor. Administração? Aí, de boa, Gustavo. Aí... No seu momento. O mais jogador dos milhões, você deu essa moral pra gente. As aulas de montagem, mas isso aí eu já tô ligado. Montagem de computadores? É. Legal. Eu já... Tô de boa já. É, não vai ter como não aqui. Acho que ele não respeitou aonde que eu deixei meu barco da outra vez, não. O barco sozinho voltou pro lugar lá, velho. Tá bom. Tá bom. Eu tinha deixado o barco nessa ilha aqui.
É, já que eu vou ter que fazer isso aqui, deixa que eu faço na próxima live. Assim, apesar de não estar tipo assim, nossa, o Ramon não tá jogando 4 horas de live, mas em cada live a gente faz pelo menos uma ilha, né, velho? Pelo menos a gente ajuda uma ilha em cada live. Já é uma coisa. É, véio. Não, One Piece, pô. Sei que não é o ideal, não é o ideal, mas. Realmente. É, dá pra tá um. Dá pra galera entender o que tá acontecendo no jogo. Ramon, você tá fazendo todo dia, né? Live, né, filho? Segunda a sexta. Segunda a sexta. Todo dia, de segunda a sexta. Não falha nenhum dia, nunca, assim. Não. Muito difícil. Sexta-feira passada, sexta-feira atrasada, não fiz. Mas foi porque o Boca me pediu pra não fazer. Que ele queria fazer a live de não sei o que de torneio. Aí ele chegou pra mim e pediu pra eu não fazer live sexta-feira. Eu peguei e não fiz, deixei ele fazer. Só que eu não tô falando não, tô direto. Segunda a sexta, sempre às 10 da noite. Às vezes eu chego um pouquinho atrasado, mas eu dou uma estendida. Por exemplo, a live era pra acabar meia-noite. Uma hora da manhã a gente não acabou a live ainda. Sempre dou uma estendidazinha aí. Entendi. Eita. Aos poucos a galera vai chegando, velho. Vai trazendo a galera do YouTube, postando os vídeos, as lives lá. Que de, realmente, de começo é foda fazer a transição, véio. Vai ter quase ninguém. Aos poucos a galera vai chegando. É foda que... Infelizmente o meu upload junto com a Twitch tá foda, véio. Tá tipo assim... A net já não tá boa, né? E ainda ela tem um problema grave de rota com a Twitch, véio. Então o servidor é uma merda, velho. Junto com a net. É. Tem gente que... Por exemplo, eu usava a net em Macaé lá, mano. Caralho, terminava a live perfeita. Zero de drop. Tranquilão. Agora aqui, eu tô fazendo live aqui, ó. Tem... Ao todo tem 2 horas e 38 de live. E eu tive 29 mil quadros perdidos. E isso corresponde a 10% da live. Ou seja, 10% do que eu enviei pro servidor foi perdido. Caralho. Por isso que quem tá assistindo a live vê essas quedas de frame, tá ligado? Ah, tá, entendi. Do nada tem uma queda de frame. Entendi. Isso aí é por causa da oscilação da internet. É drop do... A internet não... Tá. A live não cai. Pelo menos a live não cai. Mas tem a queda de FPS, filha da puta. Eu achei, véio, que era coisa do emulador. É chato. Com uns gargalos aí. Não, não, não. Não é emulador, não é o PC, não é nada. Aqui tá perfeito pra, entendi, mim. A única coisa que tem de ruim é quando o emulador dá tipo um slowdown na música, mas só isso. Mas tá tudo perfeito, o FPS tá travado, 60, tranquilo. Agora, a queda de FPS na live é por causa do... É por causa do meu upload, né? E se eu mostrar o upload pra vocês agora aqui... Deixa eu ver aqui, ó. Captura de tela. Ó, no momento tá aqui, ó. Subiu pra 6, é isso aqui, ó. Subiu pra 6, caiu pra 3, caiu pra 2, ó. Caiu pra 2, subiu pra 4 up, desceu pra 2. Vendo? É isso aqui, ó. É só olhar pra esse númerozinho aqui, ó, que você vê o que acontece na live, velho. A oscilação filha da puta que acontece. Tô vendo. Ó, ele simplesmente oscila pra caralho. É uma montanha russa, velho. A minha tava assim, esse dia também. Do nada começou a ficar normal. Não sei o que era, não. Aí se você vir aqui, ó, aqui no bagulho da Twitch aqui, ó, integridade da transmissão. Vê detalhes no Twitch Spectre. Vamos lá, Twitch Spectre aqui, ó. Caralho.
Eu já tava logado, filha da puta. Por que você deslogou, arrombado? Ó, eu venho aqui, ó. Twitch Spec. Ó. Olha só quanta queda. Olha, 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 olha. Caiu pra 3, ó. Ó, ó. Tá vendo como é que o cursor faz? Pra baixo, pra cima, ó. Que merda, man. É, isso aqui quer dizer o quê? Aqui em cima, na parte branca, é quando ele atingiu 6 mega. Aí aqui, no meio, é o 4 mega, 3 mega e meio. Deveria ficar aqui, ó. Só que tem um monte de coisa aqui pra baixo, ó. Ó. Aí ele mostra, ó, que em determinado momento, a minha live, ela bateu aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Acho que esse aqui foi o mais baixo upload que eu cheguei. Ó, às 10h57, eu cheguei a 1.397 e o FPS caiu para 21, um pouquinho mais de 21, entendeu? Então o certo era ficar aqui no meio, 3,5, 4, era para ficar aqui no meio da aqui, ó. Só que ele sobe para 6, ele desce para 2, ele sobe para 4, e depois ele desce para 2 e não sei quanto, tá ligado? É essa porra dessa oscilação aqui que arregaça o bagulho, velho. Tá ligado? Sim. E ele tá contabilizando aqui ainda. Tá contabilizando. Tá, ó, em tempo real. Sem atraso. Tá aqui, ó. Ó, o mínimo de upload foi 1.036 de up. Entendeu? O certo era manter 3,5. Porque eu tenho 10 de upload. Eu tenho 10 de upload. Eu já faço live com uma diferença grande pra você ter disponibilidade de up. Entendeu? Caso cair. Mas de 10 cair pra 8. De 10 cair pra 6. Entendeu? Não é de 10 cair pra 1. De 10 cair pra 600. Entendeu? Esse que é o foda. Entendeu? Se ele caísse de 10 de upload pra 6 de upload, beleza. Eu transmito a 3,5. Tá na média. A live não vai sofrer nada. Se eu tô com 10 de up e o up cai pra 9, cai pra 8, eu uso 3,5. Não vai sofrer nada na live. Agora, se eu tenho 10 de up, tô transmitindo com 3,5, ele cai pra 1, pode a porra da live, velho. Aí fica essa merda aí, ó. De FPS caindo. Pode? Sim, entendi. Realmente. É muito, muito complicado, velho. Tem que ter muita paciência. Agora, isso é outro. É, cada caso é um caso, ainda né? Ainda bem que você é um rapaz paciente, né, Ramone? É, mas. Eles estão. Já me tava pior, velho. Não tava conseguindo nem fazer live. Eu ligava, você viu lá no bagulho. Eu lembro quando tava ruim, aham. Tava uma merda. Melhoraram um pouquinho, pelo menos tá dando pra fazer live. Pelo menos isso, né, velho? Sim. Porque o boleto do pagamento não falha, não, né, velho? Todo mês tá na conta, isso, né? É sagrado. Tá no e-mail lá, filho. Ó. Dia 20 vence, dia 16 eles estão mandando e-mail pra mim perguntando por que, que eu não paguei ainda. Foda? É, filho. Pô, tô vendo aqui. Ó, vence 20. Dia 16 chega o e-mail perguntando. Pô, tô vendo aqui que o senhor ainda não pagou a conta. Eu acho que de repente o senhor não deve ter recebido. Veja na caixa de spam, mas de qualquer forma nós estamos mandando aqui uma segunda via do boleto em anexo. Tá ligado? Vence dia 20. 16 já estão cobrando. Que eficiência, amigo. Só pra confirmar, né? É, pra cobrar, meu amigo, é eficiência danada. Aí sim. Essa eficiência que a gente queria ver na prestação do serviço, né? Pois é. Ou quando você marca um agendamento e você fica com um cara de imbecil esperando, chega na hora e ninguém vem. Já aconteceu isso com vocês? Você marcar um agendamento, uhum. Uma visita técnica, eles marcam o dia, a hora, chega. Tudo direitinho, chega na hora, meu só amigo. Só no outro dia. E olha lá. Ó, estão me ligando aqui porque não deu pra aparecer e comparecer lá na casa do senhor. Só amanhã. Você fica lá com cara de bunda lá. Pra fazer o quê? Não tem jeito? Não tem jeito, amigo. É
Caralho. Ó, vou dar um host na live de um amigo aqui que tá jogando Chaos Legion do PS2. Já deu uns 3, 4 hosts na live dele já. Gente boa. Não vou ficar procurando muito live dos outros, não. Tô pagando a filha da puta dos outros. Beleza pela presença aí, Kevin. Deixa eu pegar o nome do bagulho dele aqui, ó. Galera, obrigadão pela presença, obrigadão pelos subs. Obrigadão pelos loots. Obrigado pela moral que vocês estão me dando aí na minha volta à Twitch. E acho que é isso aí, velho. Amanhã nós estamos de volta, jogando um retrosão nervoso. Isso aí. Falou, Isa. Agradeço aí a galera que entrou no Discord aí, trocou uma ideia maneira. Eu que agradeço, Ramon. Uma honra falar com você, mano. Valeu por chamar, que mano. Que nada, porque honra o quê, rapaz? Eu sou um imbecil, rapaz. Que é isso, quer levar pro quarto? Não, eu lembro das gameplays do Ramon lá, de Dark Souls e tal. Uhum. Tudo foda, mano. Coisa das antigas, né? Galera, é isso aí, um abraço e até a próxima. O Vitor deu um rush automático agora, 10 pessoas, foda-se, vai tudo lá pra live do cara, ajudar o amigo lá. Falou, um abraço. Vou sair fora aqui também, boa noite pra vocês. Beleza, amigo. Falou. Valeu aí, Ramone, por chamar. Até mais, mano. Ó, boa noite aí, Vaquinha. Falou, filho. Um abraço aí. Valeu, Zão, mano. Falou. Bom descanso, mano. Ramone, pela você moral também. Aí, cara, de dar um host aí. E o pessoal que veio pelo Ramone também, sejam bem-vindos aí. Uma boa noite a todos aí. Boa madrugada, né? Então, valeu, Ramone, aí. É o seguinte, filho. Quem não conhece, eu sou o Hugo, eu faço extremamente jogos. Eu tô fazendo um hangout